o açude no Pau D'arco aqui, ó. Olha só a água, cristalina. Dá pra molhar tudo aqui, ó. Melhor tirar o sapato. Será que eu molho meu sapato? Molha com certeza. Não pega. Muito lindo, irmão. Olha só, tá parecendo até uma praia. Peraí. Tira o sapato aí. Conseguiu. A areia entope até. Olha só o tanto de piaba. Vem. Tá vendo uma água cristalina? Tem o rio de batoque. Tá se com pau d'arco. Hoje parece que vai chover, ó. Olha que lindo. Tá bonito que é a praia de Ipanema. Olha, né? Hã? Que é a casa da Rita do Quim. Rita, filho do seu Chico Joaquim. Mãe desse pai de olho de seco. Mas tá molhado. É a sandália? Vem pra essa família.